Beleza, galera? Bem-vindos a mais um vídeo. Você está no canal Gringo Pro Play e saiu a 1.8.6, galera. Atualizei e estou vindo fazer a gameplay junto com vocês aqui e vou passar umas informações do que veio nessa 1.8.6 que muita gente não percebeu ainda, tá? Não percebeu ou não tem noção ainda do que veio mesmo, tá? Começando por isso aqui, tá, galera? Isso aqui já veio na atualização passada, só que muitos nem perceberam isso aí, tá? O Discord e o Debblock do Facebook, eu já tinha falado disso aí em uns vídeos anteriores, tá? Mas na 1.8.5, a última que teve essa aba de notificações, tá? Você pode ser notificado quando você chegar ao seu destino, sua base foi atacada, bancada de combustível e por aí vai, né? Reinício da caça-mata. São avisos que o jogo vai fazer. Para quem é extremamente viciado e até coloca o próprio celular para tocar quando esses eventos acabarem, não precisa mais fazer isso. Você pode ativar aqui as notificações, tá? Não é o bicho de sete cabeças, mas pelo menos ali é um algo a mais no jogo, tá? Vamos colocar um acelerar aqui e eu já vou ir falando do que veio de novo nessa 1.8.6. Primeiro que nada, galera, o tema de class. Eu fiquei sabendo de uma nova informação ali de que os class vai começar a partir de 10 a 20, 25 integrantes como muito, tá? Vai começar desse jeito. E sim, galera, para quem não reparou, eu consegui pintar a moto da cor da caveira, tá? Quem não viu o vídeo, eu vou deixar aparecendo ali em cima no card e eu vou deixar o link do vídeo na descrição. Sim, galera, consegui pintar, tá, galera? Ah, para quem não sabe, eu acabei indo na caça-mata aqui, acabei bugando as três habilidades que eu peguei, buguei só duas, né? E consegui pegar aqui Brutamontes duas vezes, tá? Eu tô com 104 de vida já. Só pra, né? Pra ir falando mesmo. Vamos lá entrar aqui. Não mudou muita coisa, eu acho. Aqui dentro não tem nenhuma mudança, tá, galera? Eu já tô com algumas missões já feitas, né, que eu já fiz da última vez, só que eu não peguei os itens. E aqui temos o maçarico. É capaz de remover danos menores da armadura de energia. Tá, já ficou aberto, né, logicamente, porque eu não peguei a última habilidade. E vamos embora. Então, galera, o tema dos clãs, tem uma única pessoa trabalhando no tema dos clãs. E vai ser desse jeito, tá, galera? Vai começar de 10 a 20, 25 membros no começo. E logicamente vai ir aumentando, tá? E o tema dos Raiders, galera? Vai ter novas bases, tá? Novas bases com canil de filhote. Vai ter novas bases com parede level 3 ali. E vai ter as torretas já montadas e funcionando. Então tome muito cuidado para quem gosta de fazer o evento dos Riders direto, tá, galera? Que a Gefyr adicionou um monte de bases novas, tá? Ou seja, que já vão ir se preparando para achar torretas e por aí vai. E outro pequeno detalhe, tá, galera? Para quem já está com o evento dos Riders em um level bastante considerável, a Gefyr arrumou ali para quem já está em um level meio alto, que pegue só bases também mais ou menos no mesmo porte, bases de level alto. E para que level baixo não acabe topando de repente com uma base total level 3 e não tenha C4 para derrubar. Level baixo vai achar mais bases de level baixo. E level alto vai achar mais bases de level alto também. Achei muito top isso aí. Porque, querendo ou não querendo, galera, é algo muito chato tu fazer o evento dos Riders e tu pegar aquelas bases de level baixo Throne, que tu acaba só gastando o evento dos Riders à toa, né? Vamos entrar aqui, né? E vamos completar a missão e o evento. Aquele novo Biguione que passou na live, a Kefir acabou adicionando agora mesmo, né?
E um pequeno detalhe, tá, galera? Para quem não tá sabendo ainda. Isso aqui, galera, é apenas mais um teste, tá? Ó, aqui temos um novo biguione, já me viu. E parece ser que eu vou estar sozinho aqui, ó. Não, veio mais um jogador me ajudar. Deixa eu ver aí se eu vou cair no chão. Vai ser muito legal se eu cair no chão ali. Só pra ver o efeito, né? De como é quando cai no chão. Vamos deixar eles me batendo um pouquinho aqui. Zumbi Cinério. Nome meio raro, né? Ainda bem que eu já tava com as outras missões completas da última vez que eu vim. Então daí agora eu não vou precisar fazer muita coisa não, né? Só vou terminar ali a missão. Nem precisaria estar... Os casulos sim, é. Vou ter que destruir os casulos. Mas vai ser algo meio rápido, tá? Não adianta vir falar nos comentários. Ah, que coisa mais boba. Galera, a Kefir tá testando, tá, galera? Então tem que ser paciente, tá? Vamos ser um pouquinho mais pacientes. Que tá vindo aos poucos o multiplayer, tá, galera? Ó, aqui no símbolo de mais eu posso me curar. Só que eu não quero me curar. Eu quero ver como, qual é que seria o efeito quando eu caio no chão, né? Deixar o zumbi aqui me matar. Aqui tem mais um grande. É que tem muitos aqui no multiplayer, né? Então tá sendo muito rápido matar os zumbis, né? Deixa eu vir aqui pro canto onde tem poucos jogadores, né? Mas tem um grupo de jogadores muito grande aqui junto. Então acaba sendo como que eu não consigo ali levar dano, né? Levar tapa, né? Eu quero levar tapa. Ó, aqui pode ser que eu leve tapa. Vamos ficar na frente aqui. É, não vai dar muito certo não. Gigante Cinério. Cinério. É, tem bastante jogadores, tá, galera? Então realmente acaba sendo algo bem mais fácil, né? Tá, segundo casulo, vamos lá pelo terceiro casulo. Essas habilidades eu não preciso pegar, né? Que eu já peguei da última vez que eu vim. Eu não tô vindo direto aqui não, tá, galera? Não tô vindo direto porque acaba sendo algo muito chato, né? Que não tem muita coisa pra fazer. E só vir pra pegar as habilidades acaba sendo realmente algo um pouco chatinho, né? Eu acho que os zumbis ali deveriam vir de tudo quanto que é canto e não de um único canto, né? Que pelo jeito ali tá vindo apenas de um único canto, né? E agora podem ver os outros jogadores atirando. Da última vez aqui não dava de ver o outro jogador atirando também, né? Acabam vindo jogar. Oh, agora eu acho que vai dar tempo. Aqui tem um biguione, ó. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Deu, derrubou no chão. E parece que não precisa de ninguém para ajudar a se levantar, tá, galera? O próprio... A própria armadura vai recuperando a vida, né? Eu já tô com todas as missões completas, então eu poderia já ir embora. Ó, recuperou 90 de vida, né? E agora eu mesmo aqui também posso me curar, ó. Ó. Muito legal. Aí espera carregar novamente e posso novamente também me curar. Ó, deixa carregar ali. Ó, de novo posso me curar. Até chegar novamente em 200 a armadura, né? Ela é imortal, né? E como podem ver, é muito jogador aqui dentro, tá? Eu já completei as missões e já vou sair, tá, galera? Que não acho muito sentido continuar aqui dentro, né? Mas como podem ver, muitos jogadores já conseguiram entrar no setor 7. Aquele bug de ficar travado na hora de sair, a Kefir já resolveu, né? A última vez que eu vim, eu acabei ficando travado. Eu tive que fechar o jogo e abrir de novo. Vamos colocar um correr aqui. E vamos ver ali o que, que eu vou ganhar ali de presente, né? Vamos colocar um entrar. Então, só para relembrar, tá, galera? O tema dos clã tá vindo em breve mesmo, tá? E vai ser de 10 a mais ou menos 20, 25 integrantes no começo, tá, galera? A Kefir vai levar mesmo até 200 jogadores, como viram lá na própria live que a... Que a Kefir já fez aquela vez, tá? E detalhe, a próxima atualização que vai ser a boa mesmo, tá? Vai vir o tema da granja, vai vir bastante coisa nova, tá?
E a outra novidade viria a ser o tema das bases dos riders, tá? Vamos ter muitas bases novas. Vamos colocar aqui um terminar. Ó, só coloquei terminar porque tá vindo esse presente aqui, tá, galera? Tá, deixa eu tirar as armaduras. Se eu não tirar as armaduras, não vou poder ver aqui, ó. Mas tá ali, galera. Tá vindo uma arma sinalizadora e tá vindo dois documentos da caça-mata, tá? Com esses dois documentos, vai ganhar a experiência... Deixa eu sair daqui que eu já mostro. Vai ganhar apenas aqueles pontos de experiência aqui, ó. Ó. Esses pontos de experiência. Seria duas cartas que daria, se eu não me engano, um ou dois pontos de experiência. E detalhe, tá, galera? Eu acabei descobrindo ali, conversando... E esse presente não vai ser sempre não, tá, galera? Vai ser ganho uma única vez. Essas informações, galera, vocês só vão achar aqui no canal Gringo Pro Play, beleza? Não tem nenhum outro canal que esteja sabendo disso aí. O presente vai ser uma única vez, pelo que parece ser, tá, galera? O vídeo foi esse aí. Se você gostou, você já sabe o que tem que fazer. E estamos se vendo em um próximo vídeo. Deixa eu pegar aqui, que da última vez eu não peguei aqui, né? Tinha esses... É, eu não peguei da última vez isso aqui, tá, galera? Eu vim ali e eu acabei esquecendo de pegar isso aqui. Então já peguei. Agora sim, galera. Estamos se vendo em um próximo vídeo. Falou! Fatality. I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson.